Acolá. Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é o Felipe do canal Playgood, trazendo mais um vídeo. Bom pessoal, hoje eu vou estar ensinando para vocês como tá fazendo aí Vine Edit no Filmora Pro 8, né? Que o indicação aí de quem pediu bastante esse vídeo aí foi o Grangeiro, né? Vai estar aparecendo na tela que ele pediu para fazer esse vídeo. E hoje eu vou estar trazendo aqui para vocês. Bom, se vocês quiserem também saber sobre o pack, vou estar deixando o link também na descrição do vídeo. Ou o vídeo aí em cima, em caso vocês queiram saber o que tem dentro do pack, vai estar aparecendo aí no card. Sem enrolação, pessoal, aqui vocês vão abrir o seu Filmora, que é a versão Pro 8, né? Que é a versão 8.5, alguma coisa, que eu esqueci até o nome, vai aparecer na tela também, porque faz tempo que eu não edito vídeo aí. Então, se vocês quiserem aí, vai estar aí no link da descrição também para vocês baixarem, beleza? Bom, pessoal, aqui em definir relação de aspectos do projeto, vocês têm entre 4 opções: Window Screen, Padrão, Instagram e Retrato. A opção que eu vou estar usando para fazer essa edição, pessoal, vai ser a Instagram. Aqui tem o modo fácil, divisor de 100 perdas, ferramenta de Action Cam, que é a gravação, e o modo completo. Eu vou usar o modo completo aqui para fazer a gravação, beleza? Gravação não, é edição, né? Gravação já estou usando. É mesmo, é? Vou esperar abrir aqui. Então, bom pessoal, vocês vão vir aqui em adicionar, vão clicar ali em adicionar, e vocês vão vir lá na parte de edição, que eu vou estar deixando aí para vocês. Eu vou estar usando aqui um pack de Moon Edit, né? É o que fiz. E aqui tem algumas músicas, pessoal. Vocês vão estar escolhendo as músicas que vocês querem fazer. Eu vou estar escolhendo essa daqui, que é Não Tem Direitos Autorais. É o importante para esse vídeo, né? Porque chega de copyright, que agora que meus vídeos estão sendo monetizados, eu não quero perder o copyright aí no canal, beleza? Não quero tomar, na verdade, né? Aí eu vou importar mais arquivo de mídia aqui. Vou voltar aqui para pack, né? Não sei porque o cleaner vem me mostrando aí. Aqui, pessoal, em Hatmeme, pessoal, vai ter um monte de imagem aqui de meme. Eu não vou estar usando imagem de ninguém. Dando Ctrl A aqui, vou dar um abrir, pessoal. Vou abrir todas essas imagens aqui para não dar nenhum tipo de direitos autorais aí com a pessoa, beleza? Primeiramente, eu vou adicionar a música. Vocês clicam aqui no mousezinho, né? Ela vai estar adicionando a música aqui em cima. Provavelmente ela vai adicionar todas as imagens, porque eu cliquei em adicionar tudo, né? Vou deletar aqui. Agora vocês vão arrastar essa setinha aqui pro lado, ó, pra vocês saberem basicamente onde tá a música, né? E aqui, pessoal, aqui em multimídia eu vou estar colocando aqui em cores como padrão, né? O black, né? Que aqui é onde eu vou estar selecionando a próxima batida. Vou estar puxando aqui essa barrinha aqui para o lado, né? Onde está a próxima batida, que eu já sei onde que fica. Aqui, pessoal, aí vocês voltando aqui em mídia e em arquivo, vocês vão estar escolhendo aí a imagem de vocês. Vou estar escolhendo aqui aleatoriamente, né? Vocês vão estar perguntando, ah, mas como é que está a batida da música e tal? Vou colocar aqui rapidinho para vocês entenderem. Provavelmente vocês não vão ouvir muito bem aí eu com a batida aqui, né, porque eu estou usando o microfone aqui do celular, porque meu headset aqui tá dando umas falhas aqui, e na edição aí vocês vão ver depois no final como é que vai ficar aí a edição e tudo mais, beleza, pessoal? Vou ensinar aqui do modo completo para que todos vocês possam entender. Aqui, pessoal, vocês vão estar adicionando a imagem aí que vocês acham que vai ficar direitinho aí com a batida, que eu vou colocar basicamente aqui, ó. Vou estar adicionando aqui mais uma imagem, vou estar selecionando. E vou acelerar um pouco desse vídeo, pessoal, para que vocês não fiquem aí perdendo tempo vendo eu fazendo essas edições aqui. Beleza, pessoal? Aí quando eu terminar aqui, eu já volto, beleza? Bom, pessoal, quando vocês viram lá naquela parte lá que eu fiz aquele efeito de pisca, né? Aquela tela piscando na imagem. Eu vou estar ensinando aqui pra vocês um jeito fácil aí de vocês fazerem, né? Vocês adicionando aqui a parte preta aqui do vídeo. Vocês clicam aqui em adicionar. Pera aí, dá um Ctrl Z aqui. Vou arrastar aqui para baixo. E aqui, pessoal, vocês aumentando a setinha aqui para baixo. Por exemplo, aqui é a parte da música que vai estar com aquele efeito de travando, sabe? Tipo, o áudio falhando. Vai ficar basicamente assim, ó. Eu sei que aqui tem uma batida. Beleza, aqui tem uma batida. Eu vou dar um corte aqui, que vai ser para a próxima imagem. Eu vou fazer a mesma coisa aqui com a parte de baixo. O que que eu vou fazer aqui, pessoal? Eu vou aqui, ó, como vocês podem ver, o frame já pula para um lado, beleza? Aqui já não pula para o lado. Beleza, o que que vocês vão fazer? Vocês vão pular um, vão dar um corte, vão pular outro, vão dar um corte, e assim vai, pessoal, até vocês chegarem lá no final. Vou fazer aqui rapidinho e já volto, beleza?
Aqui, como vocês podem ver, todos os quadradinhos aqui de frames estão cortados. E agora, pessoal, vou selecionar o primeiro aqui, vou deixar ele preto, né? E o do meio eu já vou cortando. Vou fazendo isso em todos aqui, ó, pra quando dá aquele efeito lá da música, que é aquele efeito falhando do áudio, ficar igual do vídeo, beleza? Vai ficar basicamente assim, ó. Só que aqui, pessoal, vocês estão vendo, né? Aqui tá sem transição. Vocês provavelmente não vão ouvir muito bem o áudio aí. Eu vou estar colocando bem aí na parte da edição. Se eu conseguir, né? Porque esse meu gravador aqui que eu uso, do Camtasia, ele não grava o áudio do computador em si. Mas pra gravar com áudio sem travar, ele vai ficar basicamente assim, ó. Caraca, 9 minutos? Beleza. Então, depois eu vou estar ensinando pra vocês como é que faz os efeitos. Aqui, já sei que aqui vai ter uma batida. Então, basicamente, eu vou continuar fazendo a edição e já volto. Bom, pessoal, terminou aqui a parte da música. O vídeo vai ficar basicamente assim, ó, que eu vou colocar aí na edição pra vocês verem, né? Como vocês podem ver, aqui tem um final aqui que eu não quero que pareça na música, beleza? Vou estar cortando aqui novamente aqui, ó. E vou estar usando aí na edição, beleza? Agora eu vou estar ensinando aí para vocês de como tá fazendo aí o efeito aí daquelas transições, né? O Grangeiro aí baixou o aplicativo no computador dele, porém ele tava achando que os efeitos eram o mesmo, né? Do efeito do Filmora 9, né? Mas na verdade não são. Alguns são, mas não todos. Porém, caso vocês queiram mais efeitos, é só vocês virem aqui em mais efeitos e baixarem aí. Ou comprarem efeitos aí profissionais, beleza, pessoal? Esse aplicativo aqui, ele é craqueado, porém ele não é totalmente comprado, beleza? Então, aqui como vocês podem ver, a setinha tá aqui, ó. Vou estar colocando aqui em ondular, dissolver, desfoque de velocidade angular. Tem os efeitos aqui, deformar, aumentar. Deformar, aumentar é aquele efeito que faz daqui, pessoal. Vou colocar aqui já na primeira imagem. Ele vai ficar basicamente assim, ó. Vocês vão estar regulando aí qual o tamanho que vocês querem que fique aí esse efeito, beleza? Vai ficar basicamente assim, ó. Vocês entenderam aí como é que ficaram o efeito? Se vocês quiserem mais curto, vocês podem fazer assim, ó. Agora, se vocês quiserem full zoom, colocar aqui. Vou colocar esse segundo efeito aqui como teste, pra não ficar muito aleatório. Aí vai mudar praticamente assim, ó. Porém, vocês viram aí que o efeito com a batida não combinou muito, né? Porque ficou muito, muito lento. É só vocês diminuírem que vai ficar basicamente assim, ó. Ou, vocês quiserem também, vocês podem diminuir um pouco mais, beleza, pessoal? Pra fazer o efeito aí que vocês querem aí nas Vine Edit de vocês. E, lembrando, esse vídeo aqui eu vou estar postando no Instagram, essa Vine Edit aqui, pessoal. Caso vocês estejam vendo esse vídeo e também não me seguirem lá no Instagram, passam lá, vai estar escrito aí na tela, @playgood99. Sigam lá e curtam esse vídeo e fala que veio pelo vídeo lá do canal, que eu vou estar sorteando duas intros. Uma intro do sorteio, lógico, mais uma bônus para você que comentar, beleza, pessoal? É uma oportunidade aí para todos os YouTubers aí do canal, beleza? Então, vai ficar basicamente assim, vamos ver se vai ficar bem ou não. Vamos ver se vai ficar bem ou não, vamos ver aqui. Vocês viram aí que foi bem rápido, né, pessoal? Se vocês quiserem, vocês podem deixar esse efeito. Aqui tem um efeito de zoom, porém aquele efeito que dá um giro, né, pessoal? Que não é na segunda imagem, vai ficar assim, ó. Vocês viram como é que o efeito ficou da hora? A imagem simplesmente, ó, jogou e girou. Aí vocês vão fazendo aí no PC de vocês aí, na Vine Edit aí, que todos vocês vão curtir, é lógico, que é um dos melhores aplicativos aí que vocês vão gostar. Beleza? Tá usando esse WAP aqui que faz aquele efeito de shake. Vai ficar basicamente assim, ó. Porém, ele sai um pouco rápido. Se eu quiser que ele saia aquele efeito mais lento, vai ficar assim, ó.
Porém, como vocês viram, esse aqui tem um tipo um. Deixa eu dar um Ctrl Z aqui pra fechar. Aqui, como vocês podem ver, tá um próximo do 8. Do 8 não. Do outro, né? Corretor. Aí vocês vêm aqui, ó. Quero usar esse efeito aqui, ó. Pra ficar bem próximo aí, ó. Bem igual ao outro. Vai ficar basicamente assim, ó. Um efeito mais rápido, né, pessoal? Vou estar usando esse outro efeito aqui, ó. Wachowry. Não sei como é que fala em inglês aqui, mano. Meu inglês não é muito bom, não. Vai ficar basicamente assim, ó. Então aí, pessoal, vou estar fazendo aqui o efeito. Vocês vão usando aleatoriamente com a criatividade de todos vocês. E quando eu terminar aqui, eu já volto, beleza, pessoal? Bom, pessoal, o vídeo ficou por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Deixa seu like aí. Como vocês podem ver, ó, vou estar deixando até no final do vídeo aí, esse vídeo aqui, para vocês verem aí como é que ficou. Eu espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Desculpa aí pelo vídeo comprido. Mas muita gente andou perguntando aí por que que eu sumi, por que que eu parei de postar vídeo. Então, estou voltando aí com o canal, né? Já faz um tempo aí que eu não posto vídeo. Então, espero que esse vídeo aqui, ó, pessoal, bata aí a meta aí de 1.500 likes aí, que eu sei que vocês conseguem, né? Que o último vídeo aí que eu postei chegou a 30 mil visualizações. E 3 mil likes. Então, 3 mil likes não, foi mais ou menos 575 likes, né? Então, espero que esse vídeo aqui bata a meta aí de 1.500 likes, porque o canal já chegou a 5 mil. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Como eu falei novamente, não esqueça de se inscrever e seguir aí nas redes sociais que tá logo aí abaixo, que é o Instagram, beleza, pessoal? Então, até a próxima. Falou, fui! Ah, pessoal, esqueci de uma coisa aí que muita gente tá me perguntando também, né? Antes, não finaliza o vídeo, não, editor. Corta, corta, corta. Então, aqui, pessoal, em filtro, pessoal, em uma coisa que eu esqueci de falar aí para vocês. Aqui a parte de tremer. Sabe aquela parte do vídeo lá que ficou balançando? Essa parte mesmo, hein, pessoal? Essa parte que eu tinha esquecido de mostrar para vocês. Aqui, pessoal, vocês voltam aqui. Coloca o vídeo aqui em. No menor aqui, ó. E vão arrastar essa imagem aqui, ó. Até o final, sem chegar na borda preta. Beleza, pessoal? E para quem tá perguntando como é que faz para salvar, é só vocês virem aqui em exportar. Aqui em exportar, pessoal, vocês vão colocar exportar para dispositivo ou simplesmente exportar para o seu computador, beleza? Vou colocar aqui, pessoal, vocês têm que prestar bastante atenção. Uma coisa que eu tinha esquecido de falar isso no vídeo, mas o editor vai dar uma ajudinha aí para mim. Aqui eu vou estar pagando esse negócio de tapete da minha mãe aí. Eu vou estar colocando aí VineEdit, né, pessoal? É óbvio, né? Aqui onde você está colocando o título, né? Do seu vídeo, né? Vai no Edit. Aqui salvar em, vocês vão salvar na sua área de trabalho, né? Para ninguém ficar aí perguntando como é que vai estar o vídeo. A qualidade vocês vão colocar o melhor, não é melhor que nem o bom, é o melhor, que é a melhor qualidade que tem. A resolução do vídeo vocês vão colocar aí, se vocês tiverem um computador bom para renderizar, entre 1080 por 1080, 720 por 720, eu vou colocar 1080, né? O FPS vocês vão entre 25, varia aí de vocês, eu vou estar colocando 60 FPS. Taxa de bits vocês deixam do jeito que está, taxa de amostra do áudio vocês deixam como é que está. Vocês dão OK e vão estar escolhendo aqui em MP4, beleza, pessoal? E aqui vocês vão colocar em exportar. Beleza, pessoal? Vai estar convertendo aí, exportando para o seu computador. E vocês vão estar aí desfrutando aí do seu Vine, VineEdit, né? Ou da sua edição de vídeo aí, personalizada, com vários efeitos e tudo mais. Beleza, pessoal? Até mais. Fui! You show the lights, don't stop me, turn to stone.